Beleza? Beleza, cara? 4 horas da tarde, 116 quilômetros percorridos hoje aí. Cara, vamos entrar agora nesse vale lindo, essas montanhas enormes ali, ó. Que é o vale do Rio Itajaí. Olha o tamanho daquela montanha lá, Johnny, que tá na reta da estrada, hein? Enorme, hein, cara? Nossa, né? Bom, a pedalada tá boa hoje, cara, a quilometragem aí, né? Entendendo. Bem alta aí, considerando essa região serrana aí. Vamos invadir esse vale aí. Bora!